Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Santander Van Gogh Elite, Mastercard Platinum e Visa Platinum. Pois é, o Santander aí tem novidades para o cliente Santander Elite Van Gogh e Santander Elite Visa Platinum. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá a todos os parceiros e parceiras que são inscritos no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Me chamo Leandro e venho contar um pouco da minha experiência que eu tive após as dicas do Leandro Vieira, meu xará. Antes, a minha vida financeira era totalmente instável, né? Tive problema com alguns bancos físicos, tive problemas com carteiras digitais e com o passar do tempo essas dívidas elas se aglomeraram e geraram juros muito altos, juros que eu realmente não tive condições de pagar com o tempo. E após eu me inscrever, conhecer um pouco do canal Cartões de Crédito Alta Renda, conhecendo um pouco das dicas do Leandro Vieira, eu consegui estabilizar minha vida financeira, consegui limpar meu nome, aumentar meu score e com o tempo consegui tirar todos esses cartões aqui, por sinal, limites muito bons. Agradeço de coração as dicas do Leandro Vieira, continuem assistindo todos os vídeos do canal, eu não perdo nenhum, que são dicas realmente maravilhosas. Obrigado, Leandro Vieira, de coração mesmo, parabéns, sucesso no seu trabalho. E outra, não vou parar por aqui, esses cartões de crédito aqui foi só o início para eu conseguir futuramente conseguir cartões de crédito Black, Platino, com limites bons e salas VIPs aí para me curtir de montão com a minha família, tá bom, gente? Um abraço, tudo de bom. Gente, não sei se você sabe, mas vai ficar sabendo aqui no canal em primeira mão. O cartão Elite Santander tem os seguintes benefícios. Veja, 1,5 a cada dólar gasto em qualquer compras com seu novo cartão Elite, Van Gogh, Visa Platinum ou Mastercard Platinum. A validade dos pontos, 36 meses. A anuidade do cartão, 12 parcelas de R$46,50. Sendo cliente Van Gogh, você já sai na frente levando vantagens. Abriu a conta, virou Van Gogh, pediu o Elite, 50% de desconto na anuidade do cartão. Exatamente isso. Se o cartão paga 12 parcelas de R$46,50, você virando cliente Van Gogh, você já ganha 50% de desconto na anuidade do seu cartão. Quer mais? Tem mais. Se você gastar R$2.000 ou mais com seu cartão Elite, Santander, Visa Platinum ou Mastercard Platinum, você isenta a anuidade 100% do cartão. Como é que é, Leandro? Exatamente isso que você ouviu. Virou cliente Van Gogh, 50% de desconto. Gastou R$2.000 ou mais, isenta 100% a anuidade, pois você vai ganhar 50% mais 50%, totalizando 100% de isenção. Van Gogh 50, gastou R$2.000 ou mais 50%. Você tem direito até 5 cartões adicionais inteiramente grátis com o seu cartão e todos pontuam 1,5 a cada dólar gasto, dando mais força para você caso os adicionais usem para aumentar a sua pontuação aí de pontos junto ao Esfera, que é o programa do Santander. O cartão Elite vem com a nova tecnologia contactless por aproximação. Você pode aproximar e pagar diretamente com o seu cartão Elite Santander Van Gogh. Além disso, você tem ainda também a possibilidade de cadastrar nas carteiras digitais do Santander. As maiores carteiras digitais do mundo, o Santander tem acesso também. Além disso, você pode comprar junto ao Santander Pass, pulseira relógio, adesivo por aproximação também. Renda mínima, R$7.000. Ou ser cliente Van Gogh ou ser cliente Select para solicitar esse cartão Elite do Santander. Desconto em cinemas parceiro Santander e teatro Santander também. Agora vamos aos benefícios deste cartão Visa Platinum e Mastercard Platinum Elite Van Gogh. Veja!
E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Mastercard Platinum, seguro de viagem, concierge, seguro de automóveis, ofertas internacionais, Priceless Cities Global Service, surpreenda Mastercard. Já o Visa Platinum Concierge, Visa Luxury Hotel, garantia estendida original, serviço de assistência em viagem, emergência médica internacional, Visa Digital Doctor, proteção de compra, proteção de preço, saque emergencial, cartão emergencial, vai de Visa. Esses são os benefícios do seu cartão Visa Platinum Van Gogh. Lembrando que você também pode solicitar o cartão Van Gogh diretamente nas agências do Santander e sair com ele sem o nome impresso. Mas se você quiser o cartão apenas na versão crédito, você também pode. Se você quiser o cartão na versão crédito e débito, também pode. Se você quiser que apareça agência e conta, o seu nome, débito e crédito, pode também. Leandro, eu quero apenas a versão crédito, não quero débito, não quero que apareça um nome. Pode também. Ou seja, você tem várias possibilidades de solicitar a versão do seu cartão Elite Van Gogh aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então? Júnior Silva, um grande abraço. Guilherme Santos, um grande abraço. Mona Lisa, um grande abraço. Stefano Carvalho, um grande abraço. Henrique Souza, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.